faces em canto, quebrando e cortando. Feitiço, treze viagem, alucinação. Recital pop, mas é um recital. Quer dizer, ele tem um formato que é mantido, né? Essa coisa de recital, propositalmente, eu seguro e mantenho ele até o... Olha, eu achei um título muito adequado para um trabalho que se... Que, bom, na verdade, eu não pretendia nem fazer isso. Partiu de um projeto, de um especial para TV, para o Canal Brasil, e eles me deram a gravação, me deram a fita, me deram o CD e o DVD, e aí eu negociei com a gravadora e eu comecei a fazer esse show. E eu vi que ele era adequado e que o nome era muito adequado, porque ele cabe em qualquer lugar mesmo. Ele é um show, ele tem uma luz que é minimalista. Eu não fiz a luz, em geral eu faço a luz junto com o iluminador. Mas eu determinei assim, que cores seria para cada música. Isso foi o máximo que eu fiz nessa luz. Quatro músicos, e eu já fiz ele num... A primeira vez que eu fiz, fora o especial de televisão, eu fiz numa casa em São Paulo, que cabiam 60 pessoas. Eu nunca tinha feito um lugar assim, que não tinha nem palco, era num canto assim do bar, para 60 pessoas. Foi engraçado, uma experiência interessante. Exige mais de mim do que com uma banda, né? Com uma banda eu posso errar, com uma banda eu posso tropeçar. Com esses quatro músicos eu não posso errar. Eu tenho que estar tão bom quanto eles, né? Né, de interpretação para mim. É um... Como foi o Cartola também. O Cartola eu cantava parado. Tinha um banco ali, a única coisa que eu fazia era me sentar no banco ou ficar em pé. É um treino para mim, porque eu sou muito expansivo na minha forma natural, né? E aí, para mim, quando o trabalho exige que eu fique mais contido, eu gosto. Para mim é um exercício interessante. É mais teatral, resulta mais teatral. Olha, isso é uma coisa minha que eu acho que os músicos acentuaram, né? É uma coisa, é um lado meu que de vez em quando aflora, existe,
né? Esse lado existe, de vez em quando aflora mais fortemente, dependendo do repertório. E esses músicos com quem eu estou trabalhando, eles acentuaram isso. Eu gosto muito, isso me dá uma energia muito interessante.